Em segunda discussão, foi aprovado pelo plenário da Câmara Municipal na sexta-feira à tarde o projeto que atualiza a planta genérica de valores de Pato Branco. O projeto vai à sessão do prefeito Roberto Viganó. Foram 6 votos a favor e 4 contra. Dos vereadores Claudemir Zanco, Luiz Augusto Silva, William Machado e Ariildo Long. A emenda aditiva que propõe a redução do ITBI de 2 para 1% de autoria dos vereadores Claudemir Zanco, Luiz Augusto Silva, William Machado, Ariildo Long foi rejeitada. O vereador Claudemir Zanco, por sua vez, votou contra a emenda e contra o projeto. O líder do DEM, vereador Vamir Tasca, apresentou dados para justificar o seu voto contrário à emenda. Ele observou que respeitava a posição dos autores, mas os indicativos com a arrecadação do ITBI não justificavam a proposta de redução do imposto de 2 para 1%. Além disso, o agente político ressaltou que os vereadores não aceitaram a proposta original do Executivo. Ele recordou a série de reuniões entre Executivo e Legislativo, quando esteve em debate o projeto, ao salientar que o prefeito foi muito sensível com a situação, pois se o projeto fosse aprovado sem alterações, o município passaria a arrecadar, em 2010, mais de R$1 milhão. Com as negociações, o valor caiu para aproximadamente 800 mil e, finalmente, para 347 mil. O município deixa de arrecadar próximo a R$1 milhão e atende o pleito do legislativo, afirmou o vereador. É um fato que nos chama a atenção, e é bom lembrar isso. Conjuntos habitacionais e todos aqueles que são financiamentos, não é 2% alíquota, é 0,5%. Então, isso já nos dá um dado importante, porque as pessoas que vão fazer o negócio, quem tem condições, vai pagar. Quem vai financiar tem esse benefício de 0,5%. E conversava com o prefeito, e há uma tendência muito grande no ano que vem de uma queda enorme no FPM. E o município tem os seus compromissos, tem que cumprir em dias com suas obrigações, na questão de pagamento de funcionários e todas as suas obrigações de cada final de mês. Penso também que as pessoas de classe mais baixa têm... fazem uma negociação de imóvel, talvez a cada 10, 15 anos, e que tem um grande benefício agora em relação ao IPTU. Eu vou citar aqui para vocês o caso do bairro Planalto. 98% das casas pagavam em torno de R$ 80 a R$ 85 de IPTU. Com essa nova planta genérica, vai ficar na média de R$ 50, R$ 53. Vai ter quase que 50% de desconto. E eu acho assim, gente, para finalizar, que quando veio esse projeto para essa casa, nós iniciamos uma série de reuniões com o Executivo Municipal, que foi, no meu ponto de vista, muito sensível com a situação. Para os senhores terem uma ideia, se nós aprovássemos a primeira proposta, o Executivo ia arrecadar R$1.300.000 a mais do que se arrecada em IPTU. Nós negociamos, baixou isso para em torno de 800 e pouco. Os vereadores não ficaram contentes com a situação ainda, porque vimos que tinha alguns aumentos muito elevados. Fomos para mais algumas reuniões e conseguimos chegar hoje na casa de 347 mil. Então, o município deixa de arrecadar em torno de 1 milhão, atendendo, acho que, um pleito desta casa. Porque se nós fôssemos atender a vontade do executivo, nós tínhamos votado lá para ele arrecadar 1 milhão e pouco a mais. Então, nós somos em busca aqui, porque somos defensores da população nesse sentido, e conseguimos, então, essa redução... E que, na minha opinião, vai melhorar muito para os bairros a questão do IPTU. Vai se pagar agora aquilo que é justo. E por fim, senhor presidente, acho que nós tivemos todas essas reuniões em conjunto com esta casa, que foi importante. Fomos até o gabinete do prefeito, ele veio até aqui várias vezes, os técnicos, e o Joãozinho, o secretário da UROS, o próprio Polazzo, assessor de assuntos legislativos, nos trouxe sempre os dados. E a gente observa, assim, que essa variação que teve em relação ao IPTU vai beneficiar muito a população. E o IPTU nós temos que pagar todos os anos, isso que é interessante. Quanto que o ITBI é somente quando você vai fazer uma negociação. Então, eu estou convencido, estou muito mais convencido por essa questão do IPTU. E em relação a essa questão da emenda do ITBI, eu penso assim que com um ano que nós tivermos aprovada essa planta, nós vamos ver, vereador Guti, vamos ver o que vai acontecer, quantas transações nós vamos ter, vamos ver qual será o comportamento da população, e certamente lá na frente nós teremos essa possibilidade
de novamente apresentar uma redução, pedir para o prefeito se havia possibilidade de nós darmos uma redução. Ele falou que impossível, até porque eles estão com muito medo com a queda do FP no ano que vem, e há os compromissos do executivo para cumprir com suas obrigações. Então, o vereador Luiz Augusto Silva sustentou a tese que a redução do ITBI não causaria um prejuízo nominal da receita, pois o ITBI médio dos últimos anos é de aproximadamente 1 milhão. Para ele, o aumento do imposto vai estimular as vendas através de contratos de gaveta. No decorrer do período, nós temos aí 30, 40 anos de IPTU, desconto somado, que compensará o ITBI. Então, no meu entendimento, como justiça tributária, é importante ajustar essa alíquota a uma realidade. Não há um prejuízo nominal da receita, por quê? Porque nós temos um ITBI médio de 1 milhão e 200 nos últimos 5 anos, com 2009. No último ano foi de 1 milhão e 500 de ITBI. Está crescendo o ITBI. E aqui eu levo uma outra indagação. Se nós aumentarmos o ITBI, nós corremos o risco de trabalhar com um contrato de gaveta. Vai ter muito morador do bairro para vender para o seu tio, para o seu vizinho, mas o ITBI vai ser muito alto, ele vai o quê? Fazer contrato de gaveta para não ter que registrar o imóvel e não pagar o valor. Então, no meu entendimento, nós inibimos essa comercialização, que está fora do padrão do sistema habitacional de casas populares, e, na minha conjuntura, nós temos o quê? Um excesso de arrecadação. Nós vamos aumentar o ITBI, vamos equalizar o IPTU, mas seguramente a arrecadação do próximo ano, somando o ITBI e o IPTU nessa nova proposta, será ainda maior que esse ano. Os imóveis localizados nos bairros, afirmou o líder do governo, vereador Nelson Bertani, aproximadamente 17 mil, o imposto não será reajustado. Já os terrenos sem edificações, os chamados baldios, o aumento é progressivo. Quanto ao ITBI, conforme Bertani, estão cadastrados 27 mil imóveis e a média de transações é de menos de 1%. Geralmente, o futuro proprietário está preparado para efetuar o pagamento da escritura no cartório e ITBI, ressaltou. O pagamento da escritura lá no cartório do ITBI, ele já sabe que tem esses custos. Então, a pessoa, quando for fazer a compra do imóvel, ele já vai saber e sabe que tem que pagar os 2%. Né? Ainda nós temos uma possibilidade lá de fazer uma junção do preço pago e o preço real, às vezes se pagar menos, inclusive existe uma possibilidade de até se baixar esse custo no valor. Se é que de repente um imóvel lá que for 100 mil real no valor e for pago 50 mil, ele é calculado por 75. Então ainda tem uma possibilidade de baixar isso, dessa negociação. Então, nesse sentido, o Executivo mantém, como já foi colocado pelo vereador Tássio e o vereador Brau, essa posição dos 2%. Então, eu queria repassar isso ao vereador William, que nós conversamos muito com o prefeito, e queria repetir o que falei ontem. A Casa de Vereadores, a Câmara de Vereadores, todos os vereadores aqui, trabalharam muito nesse projeto. Não teve um vereador que trabalhou mais do que o outro. Sabe, isso eu quero reafirmar aqui, que trabalhamos muito nesse projeto, uns conversando com o prefeito para baixar o valor, outros conversando para estudando a questão técnica dos projetos. E nós trabalhamos muito, e com isso nós baixamos 1 milhão de reais do que foi proposto do IPTU, como foi falado ontem aqui. A proposta do Executivo era aumentar 1 milhão e 300, a Câmara de Vereadores no seu todo está aumentando 350 no geral.